Boa noite, Regina. Boa Voltei noite, das Andréia. férias, minha querida. Estou de Estava sentindo volta, né? Estava com saudade. falta. Tirei 2 semaninhas para dar uma descansada, agora estou aqui de volta. Boa tarde, boa noite para todos e todas, e para Andréia. E hoje, Andréia, a gente vai trazer uma convidada aqui no Dicas muito importante. Está lançando um novo livro. E que a gente vai falar muito sobre esse livro que mexeu muito comigo. Vamos conversar com a Márcia Tiburi, que é filósofa, mestre doutora em filosofia, doutora em artes pela Unicamp, enfim, artista plástica. E a Márcia acaba de lançar, está lançando ainda, um novo romance, o seu sétimo romance, que chama Com os Sapatos Aniquilados, Helena Avança na Neve, da editora Nós. Boa noite, Márcia. Boa noite, Regina. Boa noite, Andréia. Prazer estar aqui para conversar com vocês. Prazer é todo nosso. Eu estava louca para conversar, porque li teu livro, fiquei muito mexida, me emocionei muitas vezes, cheguei a chorar algumas vezes, assim, escorrer umas lagriminhas em algumas cenas. Desse livro que são histórias, né? Não é uma, são várias histórias que se entrelaçam, aí com sapatos, aniquilados, é esse livro aí da Márcia, que fala de violência, de solidão, de passados marcados por tragédias, invariavelmente em consequência do poder, da impunidade e da cumplicidade entre os integrantes do patriarcado. E a gente lê, eu pelo menos li com uma sensação de injustiça muito grande, de vulnerabilidade das mulheres, mas, por outro lado, é assim, de muita força e determinação por parte dessas mulheres personagens. Acho muito forte, acho muito importante esse sentimento, todos esses sentimentos que mexem com a gente no seu romance. Mas eu queria saber de você, para começar a nossa conversa, qual o sentimento mais forte que te moveu para escrever esse livro? Regina, primeiro quero te agradecer muito por ter lido. Eu acho que a leitura é um ato de generosidade também com os escritores, com a gente mesmo, num certo sentido. Eu acho que é autocuidado até, né? A gente poder se dar o prazer de ler literatura, que é uma coisa tão para cada um, né? É para quem lê mesmo, né? É uma atividade que a gente faz para a gente mesmo, mas que nos sensibiliza, que nos traz muita coisa. E, infelizmente, nesse mundo do jeito que ele está organizado, essa é uma atividade pouco valorizada, né? A de escrever e a de ler, que são duas atividades muito importantes. Mas, enfim, na passagem de 2020 para 21, junto com muitas outras mulheres, nós criamos um movimento que se chama Levante Feminista contra o Feminicídio. Ele funciona na forma de uma campanha e conseguiu unir mulheres do Brasil todo, enfim. Mas eu estava muito tomada por esse sentimento de indignação, de tristeza, e acreditando que nós, mulheres, precisamos dar uma resposta a tanta violência. Estamos dando uma resposta, o feminismo é uma resposta contra o feminicídio, contra todo tipo de violência, inclusive essa violência extrema que é o feminicídio. E eu acho que a gente precisa de respostas poéticas que nos sensibilizem. Então, não basta fazer política, é preciso fazer política, mas é preciso também trabalhar nessa esfera simbólica e imaginária que estruturam a vida política. Nesse sentido, eu escrevi esse romance muito pensando nas mulheres que sofrem e pensando nas mulheres que sofrem na sua pele e as mulheres que sofrem porque convivem com mães, filhas, irmãs que são vítimas de violência e muitas vezes são sobreviventes de violências. Então, eu fui movida assim por um sentimento ético muito forte para escrever esse romance, em que pese toda a carga afetiva de trabalhar nesse romance com a solidão,
que a gente pode dizer que é uma posição e um afeto ao mesmo tempo, com a tristeza, com o abandono, com a perplexidade, com a raiva, com o ódio, enfim, são aspectos afetivos que entram e que modelam, né, a nossa vida doméstica, a nossa vida privada, mas também a nossa vida pública. Então, esse foi o mote. Tinha também o acontecimento do movimento, né, que a gente estava estruturando. Eu comecei a escrever esse romance em 2020, e no final de 2020 a gente já começou a trabalhar com esse movimento. O Márcio, você falou em trabalhar também de forma poética, né? De que forma você acha que o romance pode tocar mais as pessoas, ou de maneira diferente, pelo menos, do que a militância política, do que o ensaio? Por que escolher justamente falar desse assunto tão doloroso para nós, mulheres, sobretudo, né? Nessa forma de romance? E mais uma coisa também, junto com essa pergunta, você disse em alguma entrevista que você deu, que suas personagens são sobreviventes, né? Mas são mulheres que seguiram em frente. E a Márcia seguiu em frente, não foi? Então, tem isso também. Foi um jeito. Ali em 2020, eu ainda não sabia o que ia acontecer com a minha vida, mas é um fato que essa personagem que avança, eu tenho isso em comum com ela. Eu também avanço, eu sigo em frente. Então, para a gente poder seguir em frente, nós precisamos estar vivas, né? E a tristeza da nossa própria história é o fato de que tantas outras mulheres não seguem vivas. Então, nós seguimos vivas, nós avançamos vivas. Na adversidade, ok, mas também reconstruindo a vida e tal. E eu sempre penso em Marielle e todas essas mulheres que a gente acompanha, que são vítimas das violências políticas, das mais diversas formas. Eu sempre, assim, lembro da Marielle, eu não consigo esquecer de Marielle, que não está entre nós. Agora, eu voltei, outras pessoas estão voltando para o Brasil, e Marielle não pode voltar desse território tenebroso que é a morte, onde ela foi lançada por esses homens vis. Daqui a pouco vai aparecer quem foi o mandante, embora muita gente suspeite quem seja, né? Ninguém tem coragem de falar, porque não se deve falar, né? Não é legítimo falar, embora a suspeita exista. Não é legítimo no sentido de não é legal, né, falar. Bom, então, tem muita coisa minha. Eu emprestei muitas características minhas para essa personagem. Ela foi uma companheira. Inclusive, ela nasceu em 2020 no meio dos meus desenhos. Ela primeiro foi uma imagem desenhada, ela foi sendo desenhada ao longo desses anos. Ela tem uma imagem, né? É uma imagem que também se faz em palavras. O fato dela trabalhar com desenho, isso é uma coisa que eu faço, né? O livro é muito construído, digamos, com essa descrição de quem tem um olho de desenhista, né? E ela tem esse olho de desenhista, então é bem milimétrica essa descrição das situações, das cenas. E ela é uma mulher que, enfim, sem querer dar muito spoiler, né? Mas ela é uma mulher que vive esse trauma. A mãe dela foi assassinada, a mãe dela é uma mulher que sofreu um feminicídio, e essa mãe continua na história, e ela vive a partir do trauma, ela se modifica, ela modifica a sua psique, ela modifica o seu corpo a partir desse trauma. O silêncio passa a ser uma marca psicofísica, a gente pode dizer. É uma personagem que tem o silêncio como uma prática de vida, né? Ela não fala. Então, e outras características, né, que as pessoas vão descobrindo à medida que o livro avança. Então, claro, eu emprestei coisas minhas, como a gente empresta, quem escreve sempre empresta, no mínimo empresta. Às vezes tem gente que faz autoficção, eu ainda não fiz autoficção, mas eu acho que o livro que eu vou lançar no ano que vem, que é um livro sobre o exílio, que eu vou contar tudo. Vai ser um livro de autoficção, porque as pessoas vão sair perguntando, mas isso é verdade? Porque eu resolvi que eu vou contar tudo, que eu acho que vai ser muito bom como documento histórico também. Já
está escrito, né? Enfim, uma grande parte desse livro já está escrito. Mas este livro agora é uma ficção pura. É simbólica, alegórica. Eu construí essa personagem com muita consciência. Eu acho que os personagens, eles têm uma vantagem sobre o texto reflexivo propriamente dito, que é a vantagem de fazer com que as pessoas se identifiquem com eles. Então, na hora que você se identifica, você se vê espelhado, você vê também a sua história nisso. E eu tenho tido muito esse feedback de mulheres, mas homens também têm lido o livro, e tem sido muito legal, porque tem sido muito bom, assim, muito generoso da parte das pessoas a leitura desse livro. E as mulheres têm tido, assim, às vezes elas me contam memórias de coisas que elas viveram, que tem a ver com o que está escrito no livro. Ou seja, existem pontos em comum, elementos que são universais nessa violência contra as mulheres. Parece que ela é sempre feita da mesma forma, que tem um script, né, que tem um design dessa violência que vai afetar as mulheres mais cedo ou mais tarde. Só que as personagens enfrentam essa violência. Elas não são vítimas, elas são vítimas. Uhum. Ou vítimas colaterais. Mas elas enfrentam. E é esse enfrentamento e o nascimento desse enfrentamento, despertar para uma ação possível, que eu acho que dá um sentido assim, para essa literatura, para além do entretenimento, sabe? Que é uma literatura que faz pensar mesmo. Né? Faz pensar muito, ela é muito forte. Né? Esse livro eu li de uma forma... É doloroso, muitas vezes não são coisas que aconteceram com você, muitas coisas, de repente, aconteceram, mas você já viu tudo aquilo, você já viu acontecer do teu lado, com pessoas conhecidas, ou na mídia você já leu, você já conversou com mulheres que sofreram coisas parecidas. E é muito interessante, Márcia, né, você falou da Helena, a Helena desenha, né, e eu logo, imediatamente, fiz essa conexão com você em Paris, pintando seus quadros, desenhando. Mas tem uma característica da Helena, se eu não me engano, né, que ela não fala dos sentimentos dela, ela não demonstra o que ela sente, ela simplesmente ela vai seguindo, ela vai fazendo as coisas, né, todos os atos dela com aqueles policiais, não vou contar mais detalhes também para não dar spoiler, mas tudo, ela vai fazendo quase que automaticamente, como se fosse um instinto de sobrevivência, ela vai indo, ela não diz se ela, você não sabe, né, pela narrativa do livro, se ela está profundamente triste, chocada, em pânico, você sabe que ela tem medo, que ela tem frio, né? Mas ela não fala muito do sentimento, ela vai indo. E isso é uma coisa que me impressionou muito, que faz a gente pensar muito, porque quantas mulheres não fazem isso, né? As coisas já acontecem, e se você sobrevive com vida, você tem que seguir, você vai indo. Uhum. Né? Mas então... Pois é, Regina, é tão bom você falar disso, porque aí eu consigo dialogar com você justamente sobre esse aspecto. Quem vive no trauma não consegue falar. Então, a gente falando, a gente elabora o trauma. E a Helena é uma figura que habita o trauma. Então, ela nunca mais conseguiu falar. As pessoas vão ver como a coisa acontece ali dentro, né? Ela nunca mais consegue falar e ela parte para uma ação que é quase que automática mesmo, nas situações necessárias. Enfim, ela faz. Todo tempo ela é uma personagem da ação, como se ela fosse uma espécie de agente absoluto. Ela age, todo tempo ela age, ela sempre faz alguma coisa. Então, ela não tem dúvida. Ela nunca tem dúvida, porque ela é uma vítima das ações, das externalidades, do que aconteceu ao redor dela, do que aconteceu na vida dela, e lançada, condenada a esse trauma, ou melhor, condenada a essa catástrofe, ela é recolocada, digamos, pelo destino dentro do trauma, ali ela habita em silêncio, mas ali, ao mesmo tempo, ela se torna uma figura de uma agência, né? Ela age... Ah, isso saiu lá em Minas, né? no estado de Minas. Pois é. A matéria está muito boa, está muito interessante. Eu gostei do título porque o jornalista entendeu bem, né? Romance. É. Um pouco... Enfim,
É isso. Então, essa mulher, ela vai crescendo, ela é muito alegorizada na história, então, é uma questão também interessante da gente discutir, porque escrevendo esse livro eu me percebi novamente reinserida num contexto em que eu me vejo pertencendo assim a uma, vamos chamar muito entre aspas, a uma estirpe da literatura latino-americana que não se vende facilmente para um estilo mais estadunidense da literatura, daquele realismo reflexivo e tal, que é tão comum na literatura feita por homens, na literatura masculina. Então, esse é um livro que eu não diria que ele é literatura feminina, mas ele é literatura feminista com certeza, né? E aí, o que eu também acho rico é as pessoas, enfim, ao se encontrarem com essa personagem, pensarem nisso, né? Por que será que essa mulher não fala de si? E outro aspecto que ajuda, claro, mas tem mais a ver com a questão formal, que é, eu escrevi em terceira pessoa, eu não queria que essa personagem, que a gente tivesse, digamos assim, acesso à mente dessa personagem. Ela é um dispositivo, um corpo em ação. E então, para mim, eu fiquei muito contente de ter escrito tudo isso. Claro que as minhas próprias questões foram levantadas ali, as minhas dores, mas a minha compaixão também, o meu sofrimento. A gente sofre, né, umas pelas outras. Então, isso que você falou também, Regina, comigo, total. Eu estou lá no nosso grupo do Levante, a gente tem notícias de 2, 3, 4, 10 mulheres que são mortas por dia, depende do dia. A média é 5 mulheres por dia. E então a gente tem dias que recebe 2 notícias, tem dias que recebe 10, 12 notícias. É sempre assim. Toda semana é muita mulher morta, só porque é uma mulher. Então, sejam mulheres cis, mulheres trans, mulheres brancas, mulheres negras, as mulheres de todas as classes sociais são assassinadas. Obviamente, as mulheres negras são mais assassinadas, as mulheres pobres são mais assassinadas, mas todas as mulheres sofrem algum tipo de violência e nós mulheres temos que falar disso. Somos Mas nós que vamos falar. é verdade. E eu vou aqui entrar na história, porque da outra vez, né, infelizmente, não deu tempo, mas o meu livro chega amanhã, então, porque eu adoro fazer entrevista, mas eu queria ler antes, mas enfim. Quando você falou comigo da outra vez, Márcia, você falou dessa relação mesmo, desse silêncio. Porque a gente usa esse silêncio. O silêncio é uma forma também dessa proteção. A mulher, né, porque é o cotidiano, a gente vive vários tipos de violência. Se a gente, né, amplia, é óbvio que tem a violência maior, que é o feminicídio, mas a gente lida com toda essa violência, inclusive com os homens da esquerda, né? Os homens da esquerda também são violentos. E é uma prática que também é muito deixada de lado, né? Então, quando você traz, aí assim, a partir daí, quando eu ler o livro, eu vou construir também essa minha, a Helena, né, no meu entendimento, mas ela tem muito a ver com essa relação. É, o silêncio também é uma violência, porque uma das violências contra as mulheres é essa coisa, que é tirar e afastar a mulher do seu convívio, né? Que é o primeiro silêncio dela, né? Que ela perde as relações de amizade, ela perde as relações de família, porque expor a violência também é um problema, né? Nossa, então a violência contra as mulheres não é praticada apenas por homens de extrema-direita fascistas. Ela é uma constante cultural, infelizmente, que faz parte da nossa história. Ela se estabelece como violência física, como violência simbólica, e como violência econômica, como violência em todas as instituições. A misoginia, digamos, é a base, né, dessa violência toda. E não é porque o sujeito, digamos, eu conheço homens politicamente muito bem situados, eu sei de histórias que os homens não sabem que eu sei. Nós, como mulheres, atuamos para proteger umas às outras, para proteger as nossas companheiras que também são vítimas. Eu conheço casos de mulheres que estão trancadas em casa com homens que estão, com controle sobre elas, econômico. Com controle, eu conheço gente que, enfim, a gente está trabalhando para salvar essas mulheres, mas conheço histórias bizarras
E acho que esses homens poderiam ler esse livro, quem sabe. Eu acho que tem alguns que são tão narcísicos que eles nem acham que eles estão fazendo alguma coisa errada, porque na cabeça de muitos homens eles acreditam que é um favor para eles, para elas, para as mulheres, eles se terem se relacionado com elas, engravidado elas e passarem a vida, enfim, elas não merecem nada melhor do que essa violência que eles praticam em relação a elas, que eles não consideram violência, né? A violência psíquica em geral não é considerada violência por parte desses caras, nem a violência econômica, né? Enfim, todas nós conhecemos casos horríveis. Mas, enfim, tem os silenciamentos, tem os obscurecimentos, tem também as aniquilações simbólicas, tem as violências muito diretas, né? Muitos, enfim. Tem homens que praticam violência contra mulheres que eles nem conhecem, inclusive, que eles nunca. Mulheres que nunca nem falaram com eles, né? Então é a misoginia estrutural também que está em jogo. É muito duro tudo isso. Ô, Quem vai Márcia, dizer sobre isso somos nós, né, companheiras? eu fiquei curiosa, você disse que recebeu muita resposta ao livro de homens. Eu tenho curiosidade de saber como determinados homens que leram o teu livro, como é que eles reagiram, e se eles chegaram a ler e ler tudo, é porque realmente eles têm uma outra sensibilidade, né? Essa é uma questão. E a outra questão, que se você puder emendar, é de que forma que a extrema-direita é um personagem invisível nesse livro. Então, Regina, até agora, as respostas que eu tive de muitas mulheres leram. Então, as mulheres me disseram assim, várias, né? Que leem 2 dias do romance, porque ficam querendo saber o que vai acontecer na história. E os homens que me procuraram até agora para contar o que leram foram muito generosos e muito perspicazes também. Nenhum deles levou a coisa pessoalmente, né? Até porque eu acho que esses homens que leram com tanta liberdade não são homens que se reconheçam nesse território da masculinidade como poder, que gera uma coisa que a gente chama de masculinidade tóxica. Tóxica. Então, obviamente também que os homens da masculinidade tóxica têm um déficit, vamos chamar assim, cognitivo e sensível, e eles não conseguem muitas vezes se dedicar a tarefas mais sensíveis, como ler poesia, literatura. Uma vez que eu conheci um sujeito que lia tudo que eu escrevia, ou pelo menos dizia que lia, e ele dizia assim: mas para que você escreve literatura? Literatura é uma coisa inútil para a luta. Poxa vida, esse cara não leu nem a Rosa Luxemburgo, nem a Simone de Beauvoir, evidentemente, e a Emma Goldman, que é aquela que diz que adianta uma revolução se eu não posso dançar, né? Então eu quero uma literatura, uma revolução que me permita dançar, né? Enfim, então tem toda essa construção também da subjetividade, de uma subjetividade não tóxica, que passa certamente pela educação das artes, pela educação através da cultura e por aí vai. Enfim, uma relação com o conhecimento que não seja uma relação de poder, mas uma relação de ambientação, enfim, de convívio mesmo, né? De poder se sentir natural naquele elemento que é o conhecimento, né? Como parte da vida e não como um instrumento de poder, né? Acho que aí muda tudo. É um saber que não é simplesmente um conhecimento que deriva de um abuso, da natureza ou da vida ou das coisas, enfim. Então, eu acho que eu escrevi esse livro muito com esse espírito, né? Esse espírito de fazer com que a gente possa pensar. E aí, certos homens, muitos homens até já recebi uma boa quantidade de comentários interessantes, de não só de amigos, de pessoas que eu nem conhecia. E isso me faz saber também que eu estou lidando com uma questão que é maior do que simplesmente, ou melhor, que eu estou atingindo um lugar maior do que simplesmente esse lugar do gênero. Então, por mais que eu tenha escrito esse livro pensando nas mulheres e querendo conversar com elas, eu acho que as outras pessoas de outros gêneros, inscritas em outros gêneros, que elas interessem, né, de ler, isso também é algo que me deixa bem contente, bem alegre. Eu acho também a questão das relações afetivas e familiares, né?
que você coloca ali, que estão ali no livro, no romance, elas vão se construindo pela vida, né? À medida que as pessoas vão encontrando as outras, e se perderam relações, laços afetivos, por violência ou por morte, elas vão seguindo em frente, vão reconstruindo reconstruindo os laços pela vida fora, né? E você fala nas famílias, como é importante perceber essa talvez nova configuração de famílias. Então, eu acho que quando a gente fala de gênero, de alguma maneira a gente está sempre trazendo o tema também do parentesco, né, por algum caminho, e aí vem o tema da família. E família, enfim, família é um assunto também é um assunto da sociedade, né, é um assunto também do Estado. Nesse livro, essa é uma questão também. Porque o que acontece ali no momento do feminicídio é justamente uma desestruturação familiar, que é um problema real. As crianças que são os órfãos do feminicídio, que tem um pai assassino e uma mãe morta. É uma coisa muito dura. Acho que foi a Maria do Rosário que agora trabalhou por uma lei, em que as crianças vítimas têm direito a uma pensão, porque muitas crianças ficam, enfim, totalmente, abandonadas. Amparados, né? Tem que ter como sobreviver, esperando o favor de algum familiar, algo assim. Então, essa também é uma questão que eu acho que só nós, mulheres, é que vamos poder trazer esse tema. E a literatura, como eu estava falando antes, ela ajuda na medida em que ela constrói o personagem, co constrói a cena, coloca a questão, que é uma questão, como se fosse uma questão da vida. Então, esse é o papel também político da ficção, né? A gente pode falar disso de um papel político da ficção. Por isso que tanta gente, no passado, isso era uma questão muito maior, né? A literatura engajada. Eu não tenho o menor problema de dizer que esse meu livro é totalmente engajado e que ele constrói personagens mulheres, que são muito, efeito, sim, da observação da vida real, de experiências pessoais, de experiências que eu conheço, de notícias, como você também falou. Que você vê todo dia, enfim. E os homens, a mesma coisa. Esses homens, eles não são abstratos. São homens construídos a partir da realidade. Alguns inspirados de uma maneira muito direta. Então, isso foi uma coisa bem importante, né, que aconteceu. Esse projeto de pensão a órfãos do feminicídio. É fundamental. E pouca gente sabe disso. Pouca gente se dá conta que sei lá, pensa só, 50, vamos colocar, não, vamos colocar mais 70 mulheres, 60 mulheres são mortas diariamente pelo simples fato de serem mulheres. São mortas por seus companheiros, maridos, ex-maridos, por namorados, por homens que às vezes acabou um relacionamento e os homens não aceitam agora, voltou esse delírio passional, né, dos homens matando porque foram deixados. Então, aquele homem que, ao romper uma relação, quando uma mulher rompe a relação com ele começa a achar que ele é menos homem e que ele tem que dar uma resposta violenta a isso, né? Ele vê a masculinidade dele atingida. E o que nos faz saber que todo homem que tem uma masculinidade tóxica, na verdade, se acha muito pouco homem, né? Ele se acha pouco homem. Ele se acha um homem muito fraco, ele sabe que ele é fraco e ele resolve dar uma resposta, entre aspas, de macho, que na verdade é uma resposta de covarde. O feminicídio é uma prova de covardia de um homem que sentiu que o fato de uma mulher ter deixado dele, ter rompido com ele, tendo procurado outra vida, não querer mais uma relação, o emascula, abala, né? O enfraquece na sua virilidade, na sua masculinidade. Então, a masculinidade tóxica, que a gente chama, é sempre uma resposta prepotente, violenta, covarde, diante de um autoconhecimento que o homem tem, que ele não consegue aceitar, assumir, e que certamente faz ele se sentir muito mal, que é o fato de que ele é pouco homem para ele mesmo.
Isso que é um detalhe também muito terrível. E é claro que esse livro, embora não seja um livro sobre masculinidades, ele é um livro sobre as mulheres e a experiência das mulheres e tal, mas ele sinaliza para a existência de todos esses homens, os personagens são esses homens. Eu não inventei também, digamos, na história da literatura está cheio desses homens assim, mas eu me lembro do exemplo assim, que eu sempre trago, porque para mim foi muito marcante quando eu li, sei lá, 30 anos atrás, esse livro, e depois, há uns 15 anos atrás, reli, que foi Madame Bovary, do Flaubert. Porque Madame Bovary é aquela mulher, todo mundo sabe a história, todo mundo sabe que Madame Bovary se suicida, todo mundo sabe que ela queria uma vida diferente, e aí a gente começa a ver, mas por que que essa mulher se mata, né? O que que acontece? Por que que ela é tão doida? Por que que ela faz tudo isso? Por que ela sofre tanto? Por que que ela se ilude tanto com esses homens? E de repente a gente vai olhar para os homens, que uma leitura feminista facilita isso, né? Você olha para o homem. E aí, na hora que você olha para aqueles homens, como eles foram desenhados, esses personagens, e aí você vê, são todos homens fracos, são todos homens desinteressantes. E, gente, aí a arte imita a vida, porque o que existe no mundo de homens que são desinteressantes, são chatos, são feios, são sem graça, são agressivos, são prepotentes, são Dominadores. dominadores, manipuladores, infantilizados, são, enfim, tem mil características desagradáveis, e tanto visuais quanto auditivas, quanto, enfim, que os nossos sentidos capturam. E eu estou falando isso porque, de fato, estou fazendo quase que uma oficina aqui, né? Sobre esse assunto. Porque historicamente as mulheres foram sempre medidas dessa maneira. Os homens sempre, ah, feia, chata, burra, não sei o quê. Gente, nós também sabemos achar os homens tudo isso. Então, assim, que os homens tenham feito isso com as mulheres, que é pura violência, é uma resposta que nós também podemos dar. E que nós não damos porque concordamos com esse tipo de terminologia ou esse tipo de epistemologia, mas ou de observação estética, mas porque é bom do ponto de vista didático. Que os homens também saibam que nós podemos dar respostas iguaizinhas a que eles produzem e atrapalhando muitas vezes as nossas vidas. Então, o livro também é sobre isso. É um livro que diz assim: olha, você faz violência. Sabia que eu também sei fazer? Então, porque eu não acho bacana. Por quê? Porque eu tenho a arte, né? Então, o livro é cheio desses jogos, digamos, metateóricos, metalinguísticos, né? Mas sem dúvida é para fazer com que as pessoas que o leem, que essas pessoas possam pensar e refletir sobre o que está em jogo, né? A violência, você disse, ó, os homens fazem violência, a gente também pode fazer, mas no livro, a violência por parte das mulheres é sempre uma defesa, né? Tá Sem sempre, na dúvida. maioria das vezes. André, você queria falar Não, alguma coisa? era só para fazer um parêntese, porque hoje eu vi um vídeo, e aí o fenômeno bolsonarismo e esse fenômeno absurdo dos Red Pills da vida, Márcia, né, dos homens campares, etc. E a última é que o fato de as mulheres tomarem hormônio, não é, o anticoncepcional, e isso ir para a água, faz com que os homens se tornem femininos. E esse é um problema, é de uma estupidez. E aí é mais uma vez uma mulher nesse lugar de violência, porque ela está falando isso, defendendo que o homem tem que ser esse macho, violento, porque, e a culpa é nossa, porque a gente toma anticoncepcional. Eu queria para você trazer um pouco hoje, porque olha só, a gente tem o bolsonarismo que está lá, não é, inflamado, e a gente sabe muito bem de São Paulo. Não sei se você viu ontem, mas eu acho que aquele desfile com Tarcísio, eu acho que é um elemento para a gente ficar atento, porque é um pouco isso. É um homem que não se coloca mais, não tem mais um espaço desse homem que sai dentro de um carro tanque. Mas o que que ele quer trazer a partir dali, não é? É horrível. O caso do. Eu escrevi pro 247 essa semana. Vou pegar. Anteontem, eu acho que foi um artigo sobre o Tarcísio é o novo Bolsonaro, né? Então, ele está fazendo a mesma coisa que o Bolsonaro fez em 17 de abril de 2016. Bolsonaro votou no contra Dilma, a favor do golpe. E, além de tudo, fez aquele elogio ao Ustra e todo mundo diz: ah, ele deveria ter sido preso ali. Só que não foi, já faz quantos anos essa história? 8 anos.
E é importante que se perceba que Tarcísio está usando a mesma tática. Então, ele tenta renovar esses valores autoritários, tudo muito mais mascarado do que Bolsonaro, até porque o Tarcísio também não tem a presença física e o delírio do Bolsonaro. Ele tem, assim, digamos, algumas gramas de racionalidade a mais, então ele é mais calculista, né? E Bolsonaro era mais jogado irracionalmente nesse processo. Para o Bolsonaro era muito mais natural fazer isso. Então, o Tarcísio não tem essa presença. Acho que ele conseguiu ser eleito em São Paulo. Ele conseguiu fazer esse jogo em São Paulo, todo montado em cima do antipetismo e, claro, de uma população do estado de São Paulo, que é uma população voltada, enfim, para esse autoritarismo, que goza na ausência de direitos, no exercício dos preconceitos, e que tem a ver, claro, né, com uma população toda que está vivendo uma lavagem cerebral, por um lado, que combina muito também com um tipo de formação cultural. E tudo isso que a gente fala ao longo dos anos, né, é da formação dessas classes sociais e dos valores ultrapassados, enfim, de uma certa burguesia, enfim, aí é um longo assunto. Agora, o Tarcísio, com certeza, como estratégia, está tentando ser o novo candidato a Bolsonaro, como Bolsonaro foi o candidato a Hitler, digamos assim, né, do nosso país. Então, o Tarcísio, se ele continuar desse jeito, ele não vai longe. Claro, ele com uma certa moderação, ele bota um pouquinho de moderação, mas ele é esteticamente muito um homem que precisaria se trabalhar muito. Não que uma pessoa bonita ganhe, não é isso, né? Não, tanto que o Haddad não venceu sendo bonitão daquele jeito, né? Não é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer que é o Bolsonaro, por exemplo, mesmo sendo um homem desagradável para pessoas que têm bom gosto, do ponto de vista físico, ele tinha uma performance, é nesse sentido que eu estou falando do jogo estético, que o Tarcísio não tem. Então, os políticos que têm performance, tipo Lula, o próprio Haddad. O Haddad tem performance dentro de uma classe social que conhece muito bom gosto, que tem uma relação direta com bom gosto que as classes culturalmente inferiores não têm. E no Brasil, assim, eu gosto de falar de classe cultural, porque tem muita gente que não pertence a uma classe social econômica favorecida ou não está no nas cúpulas aí das elites econômicas, mas tem muito bom gosto. Então, a coisa é complexa nesse sentido, mas não basta só o bom gosto político, o bom gosto estético, tem também os jogos performáticos que vão num lugar muito mais profundo. Acho que o Tarcísio não está com essa bola toda, e por isso mesmo ele está tentando cativar esse eleitor, que é o eleitor do Moro, que é aquele eleitor sem noção, grosseirão, sem cultura, que tem fascistão, né? Tem raiva da cultura, raiva das artes, é um ignorante, é gente assim mal vestida, mas que tem muito dinheiro, às vezes gasta um dinheirão numa roupa de marca muito cafona. É gente cafona, né? E ele vai garantir nem seja uma vaga no Senado para ele, né? Então, só que, claro, está aí ocupando um cargo de poder fundamental, é governador de um estado, não é pouca coisa, né? E conduzindo as hordas para a catástrofe, para variar. E, claro, tentando cativar pela cena que produz essa amarra ideológica entre as pessoas, né? É muito triste de ver, uma pena de ver gente que não tem a menor noção de política votando nisso. Claro que a gente não fica com pena de quem é muito rico e vota nisso, mas hoje em dia... com certeza. Eu acho assim, que, enfim, tem os jogos de interesse, os jogos econômicos e tal. Ai, mas é muito triste, porque esses caras não governam para o povo, né? Esses caras nunca governam para o povo, governam para eles mesmos, para os seus interesses, para o seu ego, que é um assunto dos homens. Os homens têm um ego, os homens têm um narcisismo que às vezes vira doentio, né, gente? E se acham o centro do mundo, se acham o máximo, são capazes de fazer coisas horríveis, seja na esfera pública, seja na esfera privada.
E aí, voltando ao assunto dos homens, dos esquerdomachos, né, André? Acho que é um baita assunto. Podemos, acho que um dia fazer fazer um workshop sobre esquerdomachos. Nossa, precisamos. Fazer Fundamental. Fundamental. um curso secreto sobre como lidar e como fugir de esquerdomachos, assassinos e Como cretinos. consertar? Olha, Como consertar? vai lotar, vai, ó. Olha só, muito, muito importante você falou aí do essas pessoas não governam para o país, nem para o povo, eles governam para si mesmos, seus egos. É isso que a gente viu durante 4 anos e era uma coisa tão clara e tão estampada abertamente que era inacreditável, surreal. Porque você, não, então eu te dou isso se você me der um cargo. Ninguém está preocupado com o país, é só com os interesses individuais, né? É muito impressionante. E tomara que essa falta de carisma do Tarcísio não leve ele a lugar nenhum, a não ser de volta para casa. Vamos ver. Mas voltando aqui, a gente ainda tem alguns minutos. Voltando aqui para o livro, Márcia, tem uma frase muito bonita que eu acho e que tem muito a chave de eu acho, não sei se você vai achar isso, a chave desse conteúdo do livro, que é quando você diz, quando o narrador diz, é assim que ela atravessa o oceano pela primeira vez, indo embora como se voltasse para casa. Fico até arrepiado, eu acho linda essa frase. E ela chega, quer dizer, a gente volta, né, do começo, no final você volta para o começo, e ela chega nessa casa, né, nessa nova vida que a Helena chega, né, com os sapatos aniquilados, né, cansada de andar. Só que ali ela está andando, avançando, na neve. Me parece, eu não sei se você acha, a Helena uma personagem quase que de tragédia grega. Né, ela E é, né, Regina, é uma personagem assim, ela vive uma odisseia, né, particular. Quer dizer, todas nós mulheres vivemos, né? Então ela viveu a dela. Se a gente pensar bem, a história da nossa vida é a história de uma odisseia, só que no caso, na história do, não é uma tragédia, é uma epopeia, né? O Ulisses lá no, na Odisseia de Homero. Mas ali Penélope fica em casa esperando esse cara voltar. Mas ao mesmo tempo, esperando Ulisses voltar. Mas nesse caso aí, é ela mesma que é a sua Penélope e o seu Ulisses, né? Ela é essas duas ao mesmo figuras. tempo. E sim, ela é uma figura também das tragédias. Se você pensar, aliás, essa é uma excelente referência que eu te agradeço, porque eu não vou pensar junto com você, porque eu não tinha pensado nisso antes. Mas se você pega tanto a Antígona, se você pega mesmo o Édipo, você pega o Édipo, o que acontece com o Édipo, o lugar das mulheres, da Jocasta, que tem que se matar, né, que se enforca. Você pega Antígona, que também acaba meio que se matando, né, digamos, ela prefere morrer, né? E todas as heroínas, as únicas duas heroínas que não são mortas nas tragédias gregas são a Clitemnestra e a Medeia, que são duas mulheres horrendas que não morrem. O resto são todas morrem. Ou morrem através do suicídio, porque tinha aquilo. Quando você fica sabendo que o marido morreu lá na guerra, não vai voltar, você deve se matar. Isso era costume dos gregos e costume lá também, até hoje ainda existe isso na Índia, né? Daquela mulher que se atira na pira, embora seja proibido hoje. Tem mulheres que ainda fazem isso, né? E aí, porque se elas não fazem, o contexto onde elas estão vivendo, a comunidade não as aceita mais, né? Tem essa situação. Enfim, então, essa personagem, ela é como se ela tivesse sempre escapando de uma violência que vai conduzi-la, que poderia conduzi-la à morte. E Quer dizer, de uma vale. certa forma, ela morre naquele momento do assassinato da mãe e ela fica em silêncio, né? Quer dizer, é uma morte, né? É uma Então, morte imposta, né? tem isso. Ali, inclusive, toda a construção leva a gente a pensar, né? Mas e ela sobreviveu e ela está viva. O que que está acontecendo com ela? Parece uma coisa meio fantasmagórica, né? Tem muita gente que tem lido, aliás, nessa chave, esse romance também, que tem esse caráter fantasmagórico. E você tem razão. Então, ela fica ali presa naquele silêncio, é como se
corpo dela, como não, o corpo dela passa a ter uma transformação, é como se ela tivesse perdida muitas vezes no tempo, né? E então a gente fica meio na dúvida ao ler se essa personagem é real ou se ela é mais um fantasma no meio da situação fantasmagórica que ela está vivendo, né? Mas enfim, isso são construções alegóricas que eu acho também que nos fazem pensar sobre nossos estados de vida. Eu mesma hoje, quando eu penso em mim, assim, eu voltei para São Paulo, eu voltei para uma vida que eu vivia antes de ter me mudado para o Rio de Janeiro. E voltando para essa casa, voltando para o meu passado, voltando para muitas situações, para o meu bairro, para tudo que eu vivi aqui, eu tenho muitas vezes a sensação de que eu fui a um outro planeta, de que eu vivi num outro mundo, e de repente eu estou lançada, catapultada de volta ao meu passado. Então, a questão voltar, né? Voltar e ser e irromper de dentro do próprio passado tem mexido muito com a minha cabeça. Então, eu escrevi esse livro, óbvio, porque tudo isso também foi mexendo comigo nesses anos todos. E viver perdida nessa estranheza, né, também é uma coisa que eu emprestei para essa personagem, porque eu mesma vivi perdida numa estranheza, flutuando assim no lugar nenhum. Porque por mais que eu tivesse um trabalho na universidade, por mais que eu tivesse amigos, aconteceram coisas muito bizarras. E tudo foi muito bizarro. Então agora eu volto para trás como se eu tivesse voltado para a realidade e saído de uma fantasmagoria. Eu vivi uma fantasmagoria. Então essa personagem carrega também um pouco das fantasmagorias que eu vivi. Isso não é dar spoiler, mas isso é real. E os traumas, né? Porque os traumas também são pequenas mortes. Pequenas não, às vezes grandes mortes, né? E que fazem você depois ressuscitar, sei lá, sair de dentro para fora. Mas uma última coisa, não sei se a Andrea também quer fazer uma última pergunta, é que talvez até uma pergunta fora do livro, mas baseada no livro, porque a Helena, lá pelas tantas, ela decreta que o patriarcado está morto, né? Que poder que as mulheres têm hoje, Márcia, para começar a destruir ou dissolver esse poder do patriarcado? Ah, olha só, Regina, eu acredito muito nisso. Embora muitas de nós sejamos destruídas pelo patriarcado, eu vejo que muitas mulheres não serão destruídas pelo patriarcado. Eu e vocês, a gente pertence a uma geração em que a gente ficou no limiar entre sobreviver e ser destruídas, mas eu acho que a minha filha não será destruída. A minha mãe foi destruída pelo patriarcado. Aí eu olho para minha mãe mutilada e eu penso, ah, essa mulher foi destruída pelo patriarcado. Mas eu olho para mim e penso, quantas vezes eu quase fui destruída pelo patriarcado, mas alguma coisa acontece que eu volto. E aí, olho para minha filha e penso, ela não será destruída pelo patriarcado, nem as meninas, né? as filhas, as netas, elas não serão destruídas pelo patriarcado. E nós somos uma geração que tem muita responsabilidade nisso. Então, seja como exemplo, seja construindo condições concretas, né? Ajudando umas às outras nas mais diversas esferas. E tanto, eu penso hoje como ajudar as mulheres, então eu fico ajudando as mulheres. Eu estou sempre tentando ajudar as mulheres, ajudar com tudo que eu posso ajudar. Claro que eu não posso ajudar com tudo que eu queria, mas eu ajudo onde eu posso. Então, eu tenho uma atitude, uma ética feminista, não só. Não quer dizer que eu não erre, eu erro também, eu também falho, mas quero dizer, a minha ética é feminista, eu quero ajudar as mulheres. Então, se for publicar um livro, se for ler um livro, se for bater um papo, se for poder ajudar ou financeiramente, ou abrindo um caminho, não importa. Eu estou sempre assim, tentando ajudar as mulheres, porque as mulheres estão precisando de ajuda. E eu me sinto também muito ajudada pelas mulheres. Eu sobrevivi todos esses anos ajudada por mulheres. Claro que teve uns homens também no meio do caminho, amigos legais, solidários e tal, mas eu me senti muito amparada, porque as minhas amigas, além das questões materiais, elas eram pessoas atentas à minha vida psíquica.
com generosidade. Então, eu tenho certeza que eu não precisei tomar remédio antidepressivo e coisas do tipo e tal, porque eu fui, todo o tempo eu fui cuidada pelas minhas amigas e pelas minhas familiares e tal. Então, mesmo à distância e tal, mas eu facilmente também fazia novas amigas, que eram sempre mulheres, né? Que estavam sempre perto, sempre que eu precisava, ou sempre que... Estavam sempre assim, com toda aquela carga cultural que nós carregamos de cuidado umas com as outras. Então, isso foi tão bonito, e por isso, no livro dá para ver isso, né? As personagens mulheres, todas são mulheres que não são assim, chapadas, né? No sentido de serem fechadinhas, são todas personagens com as suas complexidades, mesmo quando elas aparecem pouco, elas são complexas, elas têm nomes, elas têm dificuldades, elas têm histórias, elas todas são vítimas de alguma coisa, e os homens são as figuras que eles aparecem sempre num lugar um pouco típico. Então, eles aparecem nesse lugar onde eles vão fazer maldade às mulheres, e eles sempre dão um jeito de fazer algum tipo de maldade, né? Ou de representarem o estereótipo do homem. Claro, existem homens que não são assim, os homens também são complexos, os homens também sofrem, mas quando a gente fala de gênero e sofrimento, a gente está falando de um tipo de sofrimento que é causado às mulheres, sob todas as suas formas, digamos assim, aos gêneros não hegemônicos, né? E isso é importante. E, é claro, homens sensíveis sofrem também por serem homens. Talvez não gostassem desse lugar e talvez pudessem sair desse lugar. Mas, enfim, é sobre tudo isso, né, esse livro. É muito, muito bom. Recomendo muito, assim, a nossa grande dica dessa noite, recomendo a homens e mulheres que leiam com atenção, vocês vão se emocionar e entender um pouco mais essa nossa estrutura em que as mulheres estão sempre tentando sobreviver a tudo isso que acontece em volta, e cada vez mais, né, a gente vai sobrevivendo. Márcia, super obrigada. Eu que agradeço. Aqui. Vamos fazer aquela conversa com o Jean, manda um beijo para ele. Pode deixar. Tá bom? Obrigada. Perfeito, Márcia. Eu agradeço também demais a presença de vocês que ficaram aqui com a gente. E aí eu concordo com você, olha, Márcia, eu tenho uma filha de 25 anos e ela dá altas surras na gente, assim, porque não é? A gente aprende na marra. Mas a gente acha, olha, que, né? Eu achava que eu era feminista, mas ela vem e é uma geração que vem aí e não topa tudo, não. Eu acho maravilhoso isso. Eu tenho uma neta de 4 anos, que eu já vejo ela mandando nos outros primos e irmãos mais velhos. É maravilhoso. Essa geração, então, vai ser uma loucura. Ai, que bom. Então, muito obrigada, até a próxima, e que essas mulheres todas, enfim, sigam em frente. E a gente junto, né? Muito obrigada a vocês. Um grande beijo. Não, Márcia. Beijo, Márcia.